Olá meninas e meninas, então vocês quero mostrar pra vocês uma trollagem que eu fiz com uma menina que ela acha muito bem que eu tenho a pessoa Lari. Olha, vou mostrar pra vocês. Gente, eu mandei ela trollar pro canal dela, entendeu? Aí ela vai trollar pro canal dela. Vou mostrar pra vocês. Eu falei assim, ó. Falei assim, vamos gravar? Aí ela falou nesse áudio, tá bom, mas que meu irmão tá dormindo aqui. Tá bom, começa. Ela oi, Lari, ó. Se informa um pouquinho, por favor. Eu sou muito sua fã. Aí ela mandei, oi, quem é? Este número é privado. É agência, né, fofa? Sim, sou essa, não é? Ela tá, meu nome é Bilene. Aí eu mandei esses dois amigos. Eu botei esse aqui, botei esse aqui. Não acredito, não é, gente? Aí ela mandou isso aqui, botei, meu Deus, não tô acreditando. Ela mandou isso aqui. Que isso? Botei isso aqui. Aí ela botou, eu sou muito sua fã, Lari. Aí eu botei que eu quero pelo carinho, botei isso aqui. Obrigada pelo carinho. Ela botou de nada. Esses emojis te amo, botou lá. Eu vou botar agora. O que, fofa? Que fofa. Gente, se vocês quiserem, eu gravo o final desse vídeo, porque acho que demora muito pra responder, ok. Ai, não, ela visualizou. Gente, até o próximo vídeo e tchau, pessoal. Ela tá com essa foto de perfil, é dela mesmo, tá? Bom, gente, se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito. Aperte o sininho pra receber meus vídeos. E é isso, beijão, beijão, beijão. E diz aqui embaixo os vídeos que vocês querem.